fez porque não tiveram fé, né? Lembram disso? Aí entra naquela questão de quando a fé acontece, o que que acontece? No mundo da aparência, a aparência, a suposta aparência de mal, entra em contato com a supostamente iluminada, certo? E surge a aparência de bem. Deu para entender? A cura na cabeça desse cidadão, certo? Para nós, não está existindo. Se nós fizermos a primeira meditação que deveríamos ter feito, que nada é como aparenta ser. Tá? Porque imagina uma imagem hipnótica mesmo, né? Isso aqui é uma imagem hipnótica. Não importa se está aparecendo aqui com problema ou com saúde. É uma imagem hipnótica. Enquanto eu estiver voltado para um pedaço dela, eu não estou acreditando que é uma imagem hipnótica. Por isso nós estamos voltando a encarar cada um com esse quadro aqui. Certo? Então, voltando aqui. Quando esse suposto ser com um problema vai atrás de um suposto iluminado com um problema, o que que é isso daqui? Há uma troca de crenças. Certo? Esse aqui acreditou que quer que vence o problema dele sono, quer dizer, mudou a crença do problema para a crença em sem problema. Mas continuou com a crença. Esse aqui, qual a crença desse? Que eu estou sem problema. Qual a crença desse aqui antes? Que eu estava com um problema. E o que nós estamos falando? Nós estamos falando de um eu que está fora disso aqui tudo e desconhece todo esse cenário. Tá? Não importa se isso aqui parece ser profundo ou não. Certo? É por isso que é a famosa meditação. Né? Nós estamos dando esses elementos porque a pessoa, quando vai fechar os olhos para fazer meditação, é evidente que eu estou sabendo que estou forçando hoje. Estou né? Sabendo. Isso aqui não é para se perceber em um minuto. Mas, quando você força para o aluno tirar 10, você tirar 8, ela fica falando que está boa, né? Então, quero dizer o seguinte: se nós, ao invés de olharmos para pessoas aqui, certo? Nós percebemos que esse ser onde nós supostamente estamos, que é aqui, agora, no jeitinho que nós estamos aqui, nós estamos assim, pegando essa imagem aqui, tá? Como um sonho. Não tem realidade essa cena todinha? Tá? Então, esta cena todinha aqui, se nós percebemos, nós vamos fazer meditação agora, tentando aproveitar isso daí. Nós percebemos que esse universo humano que a gente está trazendo como real para nós é um sonho, certo? Não tem existência lá fora. Hoje nós estamos andando, nós estamos carregando essa imagem. Nós já falamos isso de outras vezes, né? Mas eu quero colocar hoje é da seguinte maneira, que quando a gente olha aqui essa imagem, no mundo aparente, consciente de que o ser que está aqui fazendo a meditação está olhando esse quadro todo, e é este aqui só que tem um único sonho, é um único sonho, é o sonho deste aqui que faz imaginar que esse aqui é menos desperto que esse. Esta é a diferença entre dizer que esses todos aqui estão sonhando. Viu a diferença? Então, da maneira colocada como crenças universais, a intenção que dá é que todos aqui estão sonhando. Então, eu estou sonhando com todo mundo está sonhando com a mesma ilusão, todo mundo enxergando o mundo ilusório, da mesma maneira. Então, são crenças universais. Agora, quando ocorre a revelação de como realmente a coisa é, certo? Vamos supor, eu faço uma meditação aqui para mim, fecho os olhos. Se nesse instante eu percebo uma revelação mostrando como está
está tudo aí. Não vai existir, na minha consciência, ninguém mais para despertar. Deu para entender? Porque tem gente que fala assim, vamos supor, é por isso que, lembra, não sei se eu falei, se alguém que está aqui, ouviu aquela questão que eu citei aquela vez, de como Jesus Cristo veria cada um de nós. Como que a consciência iluminada vê cada um de nós? Tá? Então, quando nós olhamos isso aqui tudo, e nós nos colocamos na posição do único sonhador, ou seja, se eu tenho aqui 10 pessoas aqui no meu universo que estão com problema, que estão me atrapalhando ou tudo mais, se eu descubro que este sonho é o sonho do sonhador único que está aparentemente funcionando aqui, onde eu estou, vocês percebem que isso aqui tudo desaparece? Então, se eu quero despertar desse sonho aqui, eu não preciso mais despertar ninguém. Certo? Está certo ou não? Ele deixou de sonhar. Primeiro, se ele reconhecer primeiro que só ele estava sonhando. Primeiro ponto. Tá? Se ele descobrir que só ele está enxergando assim. Por exemplo, tá, vamos colocar na minha posição. Se eu estou vendo um monte de seres humanos aí, só tem um sonhando, sou eu. Tá? Esse é o primeiro passo da coisa. E cai naquele primeiro ponto que nós fizemos de exercício hoje. Não é como se mostra ser. A influência que cada um aí pensa estar sentindo, quando eu faço essa meditação, não é a pessoa que está sentindo. O que está sendo falado, você está sendo um suado de energia aqui, ó. É um quadro mental. É um quadro mental que está sendo mexido. Bom, até aqui, deu para entender? Então, a conclusão é a seguinte: quando as pessoas vão fazer meditação, que ela esqueça, porque já foi falado isso, né? Esqueça as pessoas com problemas, com pacientes e tudo mais, pense unicamente em Deus. Isso já foi falado. Nós estamos dando agora uma outra maneira de entender melhor isso aqui. Tá? Por que disso, né? Se eu, é aquela questão que eu falei no início, da visão correta, né? Mesma coisa. Se eu enxergo corretamente isso tudo aqui, então não tem mais imperfeição em parte alguma. Certo? Se eu não vejo, se eu não chego a esse ponto, isso significa que eu é que estou envolvido com isso. Então é aí que entra a questão do único sonhador. Não tem crenças universais. Está pegando todo mundo. Viu a diferença ou não? Eu não estou criticando esse uso dessas palavras aqui. Elas têm a finalidade delas também, no ponto em que foram colocadas. As palavras, né? Não interessa se as palavras aparentemente se contradizem nos ensinamentos. O que interessa é se, da maneira que elas foram postas, se elas conduzem ao despertar que elas se propõem, entendeu? Tá? Isso aqui exige mais de cada um. É muito mais fácil chegar para a pessoa que me incomodou e falar assim, aquela pessoa precisa despertar. Porque se ela tivesse esperta, teria feito isso comigo. Ela, do que eu fechar os olhos e falar assim, não estou vendo aquela pessoa corretamente, sou eu que estou sonhando nesse quadro com essa pessoa. Quem que é essa? Existe mais bravo. Como? Existe mais bravo nisso aí. Não, existe mais da pessoa. Mais da pessoa. É, dedicação, quer dizer. Ah, mais do que pra já. Não, porque eu li uma frase no livro do meu conceito de Deus, e ele fala sobre a elevação da consciência. Gostaria que você já falou que consciência é uma coisa só. Exatamente. Por que ele fala? Acho que você deve lembrar ele trazer o livro que eu já vi, pensando em toda a cabeça esquecendo. Por que ele fala na elevação de consciência que é diferente? De uma pessoa para outra. O que ele fez? Quer dizer, em resumo, é aquela questão da ilustração que eu falei. Se nós temos um copo de vinho aqui, né? Se eu parto de que isso aqui é vinho, isso aqui é 100% vinho. A pessoa hipnotizada que acha que é leite, ela vai todo dia tomando aquilo, descobrindo que é leite. De repente ela vai começando a informar para ela que é vinho. E fala para ela assim: você precisa conscientizar que isso aqui
que é lindo. Até ela vai perceber aos pouquinhos que aquilo pode ser mesmo o tal do vinho. Então, se ela for, se for visto do lado da hipnose, está acontecendo o quê? Esse leite, aos poucos, está cedendo lugar para o vinho. Só na consciência dela, por ilusório, percebe? Na consciência real de como a coisa é, sempre é vinho. E a pessoa sempre tomou vinho do jeito que ele é.